E aí galera, beleza? Cadu da Cadu Auto Center. Vou deixar um vídeo rápido aí, curto pra vocês aí. Esse aqui é uma polia dianteira do virabrequim do Ford Ka 3 cilindros 2018. Tá vendo aí, ó? Polia, ela já vem com a roda fônica. A roda fônica aqui, né? Que ela é imantada, ela é um imã. Essa roda fônica tá com um defeito aqui, né? Que é esse aqui, ó. Ela arrancou um pedaço aqui da manta aqui, né? Do imã. E o problema desse carro era o seguinte, pessoal. Esse carro veio com o primeiro cilindro engripado, tá batendo. Parecia uma batida de biela, ao mesmo tempo parecia pino. Dava a impressão que era válvula às vezes. Mas era uma batida estranha, tá? Parecido com saia de cilindro ao mesmo tempo de pistão. E aí beleza, arrumamos o veículo, tudo, né? Arrumamos o veículo, colocamos um pistão novo, fizemos o cabeçote, fizemos tudo. Montamos o carro e fomos testar o carro, né? Só que passou alguns 2 dias testando aí, ele começou o mesmo barulho. Desmontamos o primeiro cilindro engripado de novo, só o primeiro. Aí resolvemos abrir o motor e abrir ele para 0,50, fazer todo o motor completinho. Primeira vez tinha feito só a troca dos pistão e fez o cabeçote, né? Dessa vez nós fizemos tudo. E aí montamos tudo. Só que aí nós verificamos aqui, tá vendo ali, ó? A roda fônica rompida ali, ó. Então ele dava umas griladas, esse motor, umas griladas estranhas, sabe? E é isso que estragava o primeiro cilindro. E creio eu que ele dava um ponto errado no primeiro cilindro ali, né? E estragava o primeiro cilindro, era só o primeiro cilindro. Entendeu? Ele estragou o original, estragou o que a gente colocou 2 vezes, né? Então pela terceira vez agora nós fizemos o motor, colocamos uma polia nova e o carro já tá rodando já aí. E o defeito sumiu, não voltou mais. Então vai a dica aí, ó, tomar cuidado aí quando a roda fônica tiver estragada assim, ó. Um detalhe que acabou passando batido, né? Infelizmente acontece dentro da oficina. E aí, quando verificar que a roda fônica tá assim, pessoal, substitua, tá? Substitua, faz o conserto, tudo e substitua, porque senão vai ter problema. Beleza? É isso aí, vai a dica aí, ó. Cadu da Cadu Auto Center e da Retífica Ferreira, precisando do nosso trabalho aí, estamos à disposição. E eu agradeço todo mundo aí, deixa aquele like lá e compartilha meu vídeo aí. Eu agradeço de coração aí, tá bom? Abraço, Deus abençoe a sua vida e da sua família. Abraço.